Estamos em Jope, conhecida no hebraico como Yafo, antigo porto de Israel, uma cidade tida como a mais antiga do mundo. Yafo significa, em hebraico, bela. Acredita-se que esse nome foi dado à cidade por causa do brilho do sol que se reflete em seus edifícios. Yafo é mencionada pela primeira vez em cartas egípcias de 1470 a.C., vangloriando-se de sua conquista pelo general Djut durante o reinado de Tutmés III, que usou o truco de cavalo de Troia, escondendo guerreiros armados em cestas grandes e entregando-as ao governador de Yafo como presente. Uma descrição detalhada desta guerra é apresentada no Museu Britânico em Londres. Olá pessoal, estamos aqui no Museu Britânico em Londres. Vimos aqui para conhecer de perto o Papyrus Heres 500, que é o documento que existe que nos conta a história sobre a conquista do rei do Egito sobre Jope. Infelizmente, trata-se de uma coleção privada e hoje não é o dia que podemos visitar. Para vocês terem ideia de como é o Papyrus, vamos deixar aqui na tela uma foto. Yafo é mencionada em vários livros da Bíblia. E no livro de Josué, a cidade está localizada dentro do território da tribo de Dan. Mas parece que a tribo não conseguiu conquistar todo o território. Leia em Josué 19:46. Após a derrota dos filisteus, o rei Davi e o seu filho Salomão governaram Yafo. Por esta cidade, toras de cedros eram trazidas do Líbano. E a madeira era utilizada na construção do templo do Palácio de Salomão em Jerusalém, que fica a cerca de 55 quilômetros daqui. Nos dias dos reis de Judá, a cidade de Yafo foi usada como porto de residentes judeus do reino, na qual o profeta Jonas começou a sua jornada em sua fuga de sua missão a Nínive. Leia em Jonas 1:3. Estamos aqui onde a tradição diz que era a casa de Simão o Curtidor. O Novo Testamento menciona a história de Pedro, que estava hospedado na casa de Simão, o curtidor, e trouxe a viúva Tábita da morte. Em Yafo, um anjo apareceu a Pedro e ordenou a comer de todos os animais da terra, dos animais e répteis e aves do céu. Pedro protestou dizendo que ele nunca tinha comido algo abominável e imundo. Esse sonho possibilitou a Pedro uma conexão com Cornélio gentil, e assim Cornélio creu. Esta é a história da cidade de um ponto de vista bíblico. Pode-se dizer igualmente que a importância de Yafo na antiguidade girou em torno do porto que a servia, e Yafo foi um dos portos mais importantes de Israel. Yafo sempre foi um porto muito importante em Israel, até a inauguração do porto de Ashdod em 1965, quando foi desativado. Atualmente, o porto de Haifa é o maior do país. Yafo foi sempre um importante local estratégico, onde as tropas turcas se concentravam. Napoleão chegou a invadir a cidade e estes canhões datam desta época. Em 1909, construíram Tel Aviv e desde essa data, a história de Yafo tem estado intimamente ligada a esta cidade, como a qual foi fundida em 1950, 2 anos após a proclamação do Estado de Israel, formando com ela uma só municipalidade, Tel Aviv-Yafo.